aniversário. Essa próxima música que começa. Thank you.
Obrigado. Oh, Ian, tem uma coisa estranha. Thank you.
Yeah.
Essa se chama Real Grandeza. É sobre um menino rico do Leblon que eu vi num seriado. Ele tinha um cabelo louro e, tipo, assaltava vários apartamentos e ninguém desconfiava dele, que ele era muito gato e, tipo, tava fora do estereótipo. É sobre isso.
Boa noite, galera. Chama agora Ana Zampano, cadê? Ai, meu Deus. O David fez o mesh.
Matias chamou a gente. E a Flavia animou nisso aqui. Foi ótimo. É isso aí, muito obrigado. See you.
obrigado. Deixa eu tacar o último então agora.